Anu. Ok, então vou começar com aquela pergunta e depois. Sim. E depois arrancamos. O que gostarias que fosse manchete nos jornais amanhã? Muito bom. É, manchete nos jornais amanhã. Arroios, um exemplo de construção comunitária e de democracia e de justiça social. Olá, Marta Silva, diretora artística e executiva do Largo Residências. Marta, antes de mais, muito obrigada pela disponibilidade para estares aqui nas entrevistas centrais. Eu convidei-te porque acho que o percurso, a vida e o impacto do Largo Residências permite-nos refletir sobre uma série de dinâmicas e mudanças que têm acontecido na cidade de Lisboa e permite-nos refletir sobre questões como o direito à habitação, a multiculturalidade, a inclusão, o impacto social, trabalho associativo, cultura, a importância da cultura, não é? Medição do impacto da cultura nos territórios e porque nem toda a gente que nos está a ver será de Lisboa, se calhar começava exatamente por te pedir que nos apresentasses aqui o que é o Largo Residências, que projeto é este, de que vontades nasce e porque é que se vai instalar durante os seus primeiros 11 anos de vida no Largo do Intendente. Depois mantém-se na freguesia de Arroios, mas inicialmente vai ali para um sítio que tu já falaste noutras entrevistas, já te referiste a ele como aquilo que era uma espécie de não lugar. Exato. Como é que vai ali parar e porquê? Então, eu vim viver para Lisboa há um bocadinho mais de 20 anos e fui, não logo no primeiro ano, mas logo no segundo ano, residir para aquela zona, para a atual freguesia de Arroios, ainda que antes da reforma administrativa fossem, fui saltitando entre Arroios e Os Anjos, quando eram duas freguesias distintas. E muito cedo comecei, portanto, sendo eu ligada à área artística em vários âmbitos, tanto no âmbito da interpretação como bailarina, como na área da formação artística, em diferentes contextos, desde os artísticos aos educativos, e também à produção, portanto à organização e ao movimento associativo desde muito jovem. Nesse território juntei-me a um conjunto de pessoas, onde tínhamos um espaço só para a formação artística, que era o Espaço Sul, e que fomos juntos vendo o potencial que aquela zona da cidade tinha a vários níveis. Um, muito central, ainda muito económico, não é? E por isso não só aquilo que estávamos associados habituados a associar, que as zonas históricas eram a população mais antiga, mas também tinha já uma série de camadas jovens de população que procurava com um início de carreira ou com filhos, que procurava aquela zona para viver, por ser central e ao mesmo tempo muito acessível, não é? Com prédios lindíssimos, o bairro das Colónias, aquela configuração toda arquitetónica muito interessante, que era um bairrinho no meio, e num dos eixos principais, que é o Almirante Reis, e portanto ia 5 minutos a pé da Baixa, não é? E portanto, ao mesmo tempo cheio de comércio, ao mesmo tempo cheio de instituições como escolas, todos os equipamentos necessários para a vida, de um âmbito geral, parceiros sociais, institucionais, e ao mesmo tempo aquilo que é das maiores riquezas, que tem sido um bocadinho já uma bandeira que eu costumo dizer que já cansa, mas que é verdade, a sua multiculturalidade, não é? Portanto, desde há muitos anos atrás, um local onde grande parte da população migrante se sediou e veio para lá viver, precisamente por ser acessível, mas até o próprio fluxo de, se formos ainda mais atrás, o próprio fluxo de trânsito de Portugal, do norte de Portugal e etc., para aquela zona também, portanto era uma zona cheia de residenciais, muitas delas criadas até por pessoas que vinham da Galiza, do Minho, muitas coletividades, muitos espaços associativos e coletividades dessas zonas, a Casa da Gouveia, a Casa da Covilhã, a Casa dos Amigos do Minho, a Casa de Lafões, a Casa de Figueiró dos Vinhos, portanto era uma zona que tinha sido escolhida por muitas pessoas que viajaram dentro de Portugal e que vieram um pouco do mundo todo lá parar. E que, cujo passado, vamos recuar há 12 anos atrás, e portanto esse passado, antes disso, para trás, foi de alguma forma muito vincado e muito assinalado
por aquilo que eram os fenómenos da toxicodependência, do tráfico de drogas, do trabalho sexual, e vista como a zona escura do centro da cidade. Eu tenho memória de ainda ser uma jovem estudante de dança e que quando vinha a Lisboa fazer uns workshops eu vir e meu pai me recomendar: não saias no metro do Intendente porque é muito perigoso. E portanto o Intendente, que era uma praça, quase que tinha essa dimensão psicológica maior do que a física, por ser a zona escura, mas ela na realidade era só uma praça dentro desta tal freguesia dos Anjos, que mesmo ao lado, duas ruas acima, era esta tal realidade que eu te fui falando, com camadas jovens, com pessoas idosas, camada habitacional e etc. E portanto, um grupo de pessoas, tínhamos esse espaço dedicado à formação artística e passado dois ou três anos mudamos para um espaço maior. Hoje em dia está lá uma associação chamada Bus, mas é um espaço entre a Rua Maria Forno de Cholo, mesmo no coração do bairro das Colónias, e onde a nossa atividade foi crescendo cada vez mais. Tornou-se uma verdadeira casa de cultura de bairro, porque eu via pelas fichas de inscrições dos nossos alunos, e eu era também simultaneamente professora, para além da organização, havia alunos dos 3 aos 90, e grande maioria com moradas ali, e portanto pessoas ligadas às artes que nos procuravam, mas maioritariamente pessoas daquele território. E começamos também a fazer logo parcerias com escolas, com o antigo ACIDI, que passou a ser depois a ACM, que também estava ali muito perto, logo a criar linhas relacionadas com a questão da interculturalidade. E portanto foi um trabalho que de alguma forma foi crescendo e criando ali uma coesão social com os vizinhos, mas com a noção de que para sobrevivermos a longo prazo precisávamos de algo mais. E na altura não estava muito na moda os apoios à cultura mais de âmbito local, até tínhamos essas críticas quando nos candidatávamos a apoio, e deparámos com a primeira edição do programa BIPSIP, que ao contrário desses programas mais nacionais ou de âmbito mais generalistas da cultura, era um programa da área do desenvolvimento local e habitação do município de Lisboa, que visava o apoio a projetos de qualquer natureza, portanto a cultura era só uma delas, que era a nossa, que de alguma forma fizesse um trabalho de desenvolvimento comunitário, participativo, intimamente ligado à reabilitação dos territórios. Territórios esses assinalados como de intervenção prioritária, dado vários índices socioeconómicos e urbanos, não é? E, portanto, esses índices todos da população mais vulnerável que lá estavam, portanto, os migrantes, refugiados, pessoas consumidoras de substâncias psicoativas, as trabalhadoras de sexo, portanto, era uma espécie de cocktail humano destas problemáticas associadas a todo o resto da comunidade que também lá estava. E, portanto, olhamos para esse programa como um contexto ideal para que o nosso projeto crescesse em termos de estrutura e que se alargasse em termos de âmbito e deixasse de ser um espaço onde as pessoas vêm ter connosco, para ser um projeto que, para além de desenvolver atividades culturais com as pessoas que vêm ter connosco, usássemos a cultura como um mecanismo de ir ter com aqueles que normalmente não vêm ter connosco, porque por diferentes motivos se sentem mais excluídos e fora e na margem. E a cultura ser aquela cola humana que ajuda a juntar pessoas oriundas de diferentes condições para que num lugar de encontro que durante muitos anos foi o Largo do Intendente, esse lugar, que era o tal não lugar, passasse a ser aquilo que até muitos anos antes as pessoas mais idosas descreviam, que era o local das varinas, das vendas, do comércio e dos encontros. E, portanto, que fosse resgatar esse ponto de encontro e que deixasse de ser o gueto, o local de passagem, e dar ao Intendente uma dinâmica de sala de estar quase que comum do bairro, não é? E, portanto, onde tínhamos não só as atividades culturais pontuais, mas onde tivemos uma estrutura de trabalho permanente com as nossas atividades permanentes e que ajudavam não só a criar postos de trabalho a estas pessoas com quem desde o primeiro ano começamos a trazer para a nossa equipa de trabalho, como também ajudar a ter uma estrutura permanente para estar sempre em trabalho com a população que queríamos trabalhar. E, portanto, conseguimos esse apoio da edição BIPSIP e nasce assim o Largo Residências. Largo Residências porquê? Largo porque o que importava era o espaço público, portanto, dentro do edifício que alugamos era mais o backup de trabalho e os negócios sociais que autofinanciavam o projeto, nomeadamente a unidade de alojamento e o espaço de restauração,
e acima de tudo o trabalho sociocomunitário e cultural era fora de portas, era no bar, era nas ruínas, era na casa dos vizinhos, era nas antigas coletividades, foi nos espaços devolutos, antigos supermercados, antigos salões de jogos, antigos fábricas de Viva Lamego, onde fomos ocupando e fazendo deles espaços de criação, espaços de programação e espaços de encontro e vida. Como é que se vai criando essas ligações com as entidades e pessoas locais já existentes num espaço para depois criar, digamos assim, esta rede, esta malha mais contínua de coesão social? Portanto, muito trabalho de rua mesmo, trabalho educativo de rua, é a palavra técnica disso, mas simplesmente é aquela metodologia do estar e do primeiro querer conhecer, escutar, ouvir, pertencer a essa comunidade e depois, a partir dela, começar a ter os dados que nos permitem conceber uma atividade, não é? Portanto, os nossos primeiros 2 anos foram marcados por muito pouca atividade, nós até saímos pouco nas notícias relativamente algum impacto em termos de notícias enquanto projeto, porque éramos contemporâneos à mudança do gabinete do ex-presidente da Câmara e isso deu algum protagonismo logo ao projeto, mas começar a ser... A mudança do gabinete do Dr. António Costa. E, portanto, tínhamos alguma visibilidade graças a isso, mas até tínhamos alguma transparência relativamente ao que fazíamos, um pouco propositado, para que não fosse um trabalho de ativação só, uhum, quase que festivaleiro, não é? Que também o foi, mas que também foi preciso fazer em momentos como festivais anuais, como o que foi o Bairro Intendente e Festa, que depois passou a ser Bairro em Festa e que traz massivamente pessoas àquele território, mas esse movimento é muito perigoso, porque põe um lugar na moda, põe pessoas a vir aqui por um motivo, mas não cria necessariamente laços e vínculos dessas pessoas que vêm por um motivo de festa àquilo que é os compromissos sociais e humanos permanentes. E, portanto, o outro trabalho muito invisível de conhecer o vizinho, de falar com este, de conhecer a coletividade, de ir lá almoçar, de ir lá ao bailarico, de ficar lá, de conhecer o parceiro, a renovar a cozinha popular, ou as escolas, portanto, é todo um trabalho quase que invisível, moroso, mas que felizmente, e até à boleia um pouco também do plano de desenvolvimento comunitário da Mouraria, que começa um pouco depois de já estarmos instalados no Largo do Intendente e bastante depois já estarmos a atuar naquele território através da SUL, que ajuda a intensificar. E, portanto, como este novo projeto que tínhamos candidatado ao BIPSI, este Largo Residências, e Residências vinha pela dicotomia do alojamento, brincando com as residenciais que existiram naquele eixo entre o Martim Muniz e a Alameda, muitas delas, e ao mesmo tempo com a residência artística, que é o ato de estar num local durante um tempo submerso e criar na relação com esse local. E, portanto, esse conceito tocava-se e, portanto, o nosso nome do novo projeto foi esse, e a associação teve que se transformar e fundar uma cooperativa, precisamente porque para além da atividade sociocultural, e por causa da dimensão da sustentabilidade e da autofinanciamento que era necessário para estarmos sempre a trabalhar no território sustentavelmente, criamos então esses outros setores de atividade, que foi o alojamento e a restauração, que nos permitiram, portanto, ter este maior alcance e impacto, não só sustentável financeiramente, mas também de criação de empregabilidade local, e, portanto, essas eram umas áreas que, dada a sua dimensão, não podiam ser uma associação. Portanto, tivemos que fundar uma cooperativa que, em termos de modelo de funcionamento social, também nos agrada bastante e no qual acreditamos cada vez mais. E, portanto, nascemos assim, a cooperativa é fundada então por pessoas que vêm da SOU, com um conjunto de vizinhos, que eram associados. Em 2011, não é? 2011 nasce o projeto, e entre 2011 e 2012 funda-se a cooperativa, com parte das pessoas da associação, mais parte de associados, alunos, pais de alunos da SOU, e, portanto, pessoas que conhecíamos e viviam ali, de profissões diferentes, com skills diferentes, capacidades de investimento diferentes, mas que todas elas tinham uma coisa comum, que era habitávamos aquele território e tínhamos uma preocupação fora das nossas portas. Tínhamos uma preocupação com o bem comum desse território, com o desenvolvimento integrado desse território. E, portanto, um conjunto de pessoas que investiram trabalho e dinheiro para reabilitar um edifício, para pôr todo este modelo de funcionamento a andar e para que o retorno que tem não é, à luz das empresas, o retorno financeiro, mas é um retorno
de bem, de impacto social coletivo, não é? E a verdade é que o Lar de Residências foi testemunha e fez parte, foi um dos agentes de todo o processo de revitalização que assistimos e que vimos a acontecer no Lar de Residências, ou melhor, no Lar de Residências, no Largo, na Zona do Intendente, que é que está agora numa outra frase, mas gostaria de te perguntar se é possível identificar uma fórmula para aquilo ter sido possível. Aquilo, estás a falar do fenómeno... Ou seja, do fenómeno de revitalização. Sim. O que foi possível, dado a imensos fatores, não é? Um deles, obviamente, é a decisão política de iniciada primeiro pelo CREN, aquele quadro comunitário que financia a obra, e que depois, muito inteligentemente, em termos de estratégia municipal, a obra ser acompanhado da intervenção comunitária, ou seja, da atividade, da relação dos atores locais, que não só nós, mas vários atores locais, do movimento associativo e do terceiro setor, juntamente com o território, portanto, não trabalhar só a pedra e o prédio, mas sim as pessoas, esses dois âmbitos, juntamente com a ação de cada organização, investimento privado de cada organização do terceiro setor, e também é muito importante falar nisto que nem sempre se fala, que são as pessoas-chave. Aquele vizinho, aquela vizinha, uhum, aquela pessoa que independentemente não está ligada a nada de organizações, mas é extremamente... Aquela pessoa que é muito conhecida. É muito conhecida, que é um mediador, que é um ponto de contacto, que representa a sua comunidade, que se envolve, uhum, que tem as histórias. Sei lá, dou-te o exemplo da Rosa Lavandaria, uma comerciante que tem a sua lavandaria, mas que aquilo era praticamente um centro de apoio social, que tinha medicamentos, tinha preservativos, tinha roupa que ficava das pessoas mais vulneráveis e ajudava a cuidar, portanto tinha um ombro amigo, tinha, portanto, às vezes são contextos extremamente informais, que podem ser uma pessoa, duas, uma família, um café, um negócio, portanto foram várias as forças de diferentes escalas, lá está, desde a pessoa individual às organizações, aos movimentos cívicos, e no fundo ao papel do Estado, ao setor público, em particular do município, da freguesia e do governo, digamos assim, ainda que o governo nessa altura não estava tão ligado à intervenção naquele território, mas sim mais o município, que também depois da reforma administrativa deu bastante importância e relevo às próprias juntas de freguesia que ali nasceram, não é? E essa combinação acho que foi interessante. E aqui há que dizê-lo de uma forma muito assumida, e acho que pouco, não estou a trazer a nós, largo, só esse papel e, uhum, essa responsabilidade, mas sem dúvida que todos os agentes culturais e associativos, sem dúvida que essa atividade é uma atividade que gera um impacto muito concreto. A partir do momento em que ela cose relações humanas, cria encontro, cria respeito, cria coesão social, esse é o segredo para que qualquer processo, de qualquer natureza, possa ser integrado, envolver as pessoas certas e ir combatendo aqueles mecanismos que eram quase que inevitáveis, que é a própria gentrificação, não é? Nós sabíamos que isso ia acontecer. Era inevitável? Era inevitável. Era inevitável a viralização de preços. O que não era inevitável era a falta de políticas que fizessem com que grande parte deste movimento do terceiro setor continuasse lá. E, portanto, antes de qualquer intervenção e investimento no território que automaticamente, seja ali ou em qualquer parte do mundo, vai valorizar financeiramente, é que mecanismos, que políticas públicas podemos criar para consolidar, para fixar atores-chave nos territórios. Porque no final do dia esses atores-chaves que contribuíram sem dúvida alguma para valorizar aquele território, eles não vão resistir sozinhos, não há como competir com uma lógica capitalista de desenvolvimento das cidades, com o que se dá. Nós fizemos um exercício de estudo de impacto, não foi profissional, não foi científico, foi bastante, também não gosto de usar a palavra amador porque nós somos profissionais dentro das nossas áreas, mas foi super simples. Foi quando anunciamos o nosso fim, o adeus intendente, lançamos um pequeno inquérito junto de público, trabalhadores, parceiros, vizinhos, os vários stakeholders no fundo do projeto, perguntando
o que é que sentiu que o nosso projeto foi, descrito em palavras simples e curtas, em que medida é que achou que o nosso projeto contribuiu para a valorização daquele território ao nível económico, social, cultural e etc. E fomos surpreendidos com uma percentagem de contributo, lá está, se olharmos a todos estes agentes que contribuíram, quando eu perguntava, então, dentro deles, em que medida é que acha que o Lar Residências contribuiu para esse projeto, para esse desenvolvimento? Portanto, tivemos percentagens que eu acho que até foram altas demais, dado ao facto também, não sei, talvez da proximidade destas respostas, que nos ponham perto de um patamar de 80%. Obviamente que não é isso, seria também querer demais, mas nem que tenha sido 30% ou 40%, que acredito que no caso do Lar do Intendente pode ter sido mais, no caso, se alargarmos um bocadinho o espectro, tenha sido próximo disso. E se fizermos um simples comparação de quanto é que era o metro quadrado em 2011 e em 2021, o nosso papel são vários milhões de euros. Portanto, para além dos postos de trabalho que criamos, para além do dinheiro que deixamos naquele edifício, que infelizmente não é do Estado e por isso é que mudamos de paradigma a partir daí, era um dom privado, que agora vale 10 vezes mais. Para além da atividade toda que deixamos esse dinheiro junto do setor sociocultural, com os centenas de prestadores de serviços também. Portanto, foram vários milhares de euros investidos pela nossa cooperativa aí. Claro que parte deles conseguimos através de algum financiamento, mas grande parte deles, cerca de 50% ou 60%, pela nossa própria economia social e solidária. E, portanto, se formos avaliar destes milhões de valorização, mais os milhões de contributo, mais um milhão de contributo em atividade, eu perguntava onde é que há um banco que avalie financeiramente este impacto e que agora nos dê condições para chegar e começar de novo. E não existe, nem existe um banco ético que nos possa financiar com condições solidárias e condições de economia social, nem existe um programa de políticas públicas que possa assegurar a valorização desse investimento traduzido na continuidade destas. E, portanto, bastava que as políticas públicas encontrassem condições de fidelizar os atores nesse território, que era automaticamente um retorno que estavam sobre o impacto que eles geram, não é? Portanto, era um alimentar de investimento e de retorno. Só que eu não tenho o segredo na lâmpada mágica. Conheço vários países que já estão onde são os próprios municípios ou às vezes ministérios, não só da cultura, mas até da coesão territorial, que batem à porta das associações, que lhes dizem: temos aqui uma antiga fábrica, um antigo quartel, um antigo hospital, organizem-se, criem coletivos e parcerias e implementem aqui a vossa atividade na relação com este território, que são chamados terceiros lugares. Exato. Não é o público, não é o privado, é aquilo que, não é o terceiro setor só, são espaços ocupados pela cidadania, pelo terceiro setor, que de alguma forma cria estes compromissos com o público, o privado e o cidadão, né, e o vizinho. E que já existem redes de cooperativas de terceiros lugares, que é o TRLA nos países francófonos e The Third Place noutros países. Falta valorizar aquilo que pode ser o impacto destas estruturas sociais e culturais. Falta isso, falta quase que o nosso Estado olhar e perceber a potência que a ação sociocultural tem no desenvolvimento dos territórios e vê-los não como um agente de ativação, de criação de valor, de valorização dos territórios e de animação. E quando falo nessa palavra, fico arrepiada, não animamos nada. E ver este trabalho como estruturante na criação de cidade, na criação da comunidade, porque não há cidade sem uma comunidade envolvida, engajada, interação. E, portanto, aquilo que assistimos gradualmente, e vamos agora pegar no caso de Arroios, de um não lugar passou a um lugar de moda, passou a um lugar super valorizado. Às vezes até contraditório, porque aqueles que olhavam à distância e viam o tal lugar da moda, o bairro mais cool, o sítio hipster, até compravam à distância os prédios e moradias e depois, quando lá chegavam, até isto não é bem assim, dá aqui muita confusão,
muito caos, migrante, muito toxicodependente. Portanto, começavam a não achar, já tão entretanto, muitos até já se puseram frescos e a revender os tais investimentos. Portanto, passou a ser uma espécie de desilusão até para alguns investidores. Mas continua a propaganda, continua a ser vendida, não é? E depois, outra coisa que foi acontecendo foi as licenças dos espaços mais cortadas, de funcionamento, as licenças de ruído mais controladoras. O exemplo das esplanadas, ainda agora recentemente, na nossa freguesia, é só um deles. E, portanto, aquilo que era uma vida, portanto, um centro urbano sempre foi ruidoso, qualquer centro urbano, não é? Onde as pessoas pelo menos se encontram e parem qualquer, para este, falar. Qualquer, ou todos eles. E, portanto, a dada altura, esta nova camada de população que veio viver para cá e que, afinal, até já nem acha muita piada a que haja esta vida pulsante que sempre existiu e que já existiu, que fez parte dessa transformação. Portanto, quer-se higienizar um bocado os territórios e quer-se ao mesmo tempo torná-los bairros dormitórios, não é? Claro que se tu fores a um bairro no Barreiro, a um bairro na Amadora, são os verdadeiros dormitórios, não é? Vem toda a gente agora para Lisboa e volta à noite e, portanto, há uma espécie de silêncio enquanto o bairro dorme, enquanto as pessoas saíram de casa e foram trabalhar. Portanto, os centros urbanos nunca foram dormitórios, eles foram sempre locais de vida, de trabalho, de comércio, de encontro, de cruzamento, de turismo, de tudo. E, portanto, são lugares pulsantes que, estranhamente, nos últimos anos estão, parece que, a tentar ser um pouco higienizados e padronizados e unificados e silenciados. E, sem dúvida, o afastamento da presença destes atores-chave, que são as coletividades e... Era isso mesmo que eu te ia perguntar, o que é que fica nestes territórios? O Largo de Residências saiu em 2022, fechou as portas, pelo menos ali, em 2022, já muitos outros moradores, desde logo comerciantes, antigas e novas coletividades, tinham saído daquela zona. Vão sair mais, entretanto, já saíram outras, entretanto, e já não moro lá. Vão sair mais, entretanto. O que é que fica nos territórios de marca da presença e do trabalho que foi feito por estas entidades? O que é que fica? Durante quanto tempo é que fica? Já refletiste? Obviamente o Largo de Residências continua a existir, já vamos lá, porque foi encontrando outros espaços, sim, outros formatos e outros locais, mas especificamente pensando naquele território onde foi tão marcante, o que é que fica? Neste momento fica uma memória, não é? Porque muito do que se viveu até há 2 ou 3 anos atrás, neste momento desapareceu, já não existe. Aliás, às vezes há pessoas que eram de fora, visitaram o projeto em várias fases, quer no início, quer a meio, e voltam agora, nós já nem estamos lá, mas fazem questão de passar lá, porque era, não é, o local onde iam, e muita gente hoje em dia diz, aqui, como é que é possível estar tão diferente? Está vazio, está descaracterizado, está sem luz, está... E, de facto, a mudança é muito rápida e, portanto, dizer o que é que fica é mesmo difícil de dizer o que é que para além do impacto concreto em determinadas vidas que ficaram, não é? Que conseguiram uma oportunidade, conseguiram um emprego, conseguiram um acompanhamento ao seu problema e à sua casa social muito concreta e, de facto, isso para mim vale imenso, não é? E nós, cooperativa, sempre dissemos, a nossa missão do intendente foi mais do que ultrapassada, não é? Nós criamos muito mais para além daquilo que era a nossa própria objetivo interno da cooperativa, dos seus membros e dos seus trabalhadores e da atividade direta. Portanto, foi um impacto que foi para além disso, que há uma coisa que é difícil de quantificar, as relações com cada parceiro. Se existe um problema, nós Largo nunca conseguimos resolvê-lo sozinho. Dependendo da área desse problema, temos que dar a mão a uma escola, um programa de acompanha pessoas em situação sem abrigo, um programa ligado à saúde. Ou ter serviço de ponte entre outras entidades para criar um alvo. Exatamente, essas ligações de parceria são valiosíssimas e por isso é que quando nos diziam, mas então porque é que vocês não vão para o outro lado? E muitas vezes nós dizíamos, nem é pelos milhões que deixamos na obra, ou no Largo, ou etc. É o tempo que demora a construir relações territoriais com cada cidadão, com cada parceiro,
Isso é muito tempo de trabalho, isso é valiosíssimo e não é replicável de um dia para o outro noutro lugar. Não dá, porque não é a atividade que nós fazemos que custa replicá-la noutro lugar. Isso é super possível. A nossa questão é o que está por debaixo, quais são os alicerces das atividades que nós fazemos. E esses alicerces é que são profundos, morosos de estabelecer e não dependem só de nós. Dependem de uma relação territorial de dependência com terceiros, não é? Com todos estes parceiros e com todos estes vizinhos. E, portanto, isso é uma realidade que sentimos que não estava na altura de cortar e não estava na altura de abandonar, porque quem estava mal, algumas pessoas conseguiram melhorar a vida, mas muitas delas estão pior. A questão das adições aumentou. Ou melhor, alargou para a população migrante, por exemplo, que não estava na altura. O acesso à habitação piorou. Quantas pessoas eu não conheci deste trabalho inicial de rua que viveram 20 anos a pagar o seu quarto ao dia, das N pensões que ali existiam? Todas desapareceram, não é? Todas transformaram em alojamento local e a preços altíssimos. Portanto, a viver ali tornou-se super difícil e, portanto, como é que a nossa missão acabou quando quem estava mal passou a ter piores condições para sobreviver? Portanto, isso não é irreal pensar que o território está melhor. Está melhor para quem chega de novo, não está melhor para quem já lá estava. Isso está pior, não é? Isso está melhor para quem chega de novo e desde logo à partida com certas condições para conseguir experienciar e viver naquele território. Depois de 11 anos no Largo do Intendente, o Largo Residências vai temporariamente para o quartel do Largo Cabeça de Bola, o quartel de Santa Bárbara, fica lá por lá 2 anos e agora em 15 de junho abriu portas, digamos assim, esta expressão abriu portas é sempre relativa, não é? Abriu portas numa parte do antigo Hospital Psiquiátrico Miguel Bombarda. Desde logo, como é que lidam com esta inconstância, com esta ideia de não sabemos quando é que teremos de voltar a partir e de nos voltar a estruturar a partir de um outro sítio, não é? Porque depois acabam sempre por trabalhar para aquela, atuar naquela freguesia, não é? Um ponto a partir do qual o fazem. E gostaria também de saber como é que estas mudanças têm mudado também o largo residência, de maneira como o projeto pensa a sua atuação e a intervenção local. No quartel, nós até acabamos por, se formos desde o primeiro momento que lá fizemos uma atividade até quando saímos, foram mais de 3 anos, ou 20, 21, 22, exato, quase 4 anos. Porque o quartel da GNR já estava devoluto desde há bastante tempo e tanto o quartel como outro património público, como é o caso do Hospital Miguel Bombarda, e aquele quarteirão todo da Colina de Santana é cheio de grandes edifícios e grandes patrimónios, na sua grande maioria até ligados à saúde, os hospitais, etc. Portanto, lembramo-nos, inclusive, que na nossa fase de dificuldade, quando estávamos instalados no Intendente, nós estávamos nessa fase e estávamos em plena crise da Troika, não é? E no âmbito, nesse contexto da crise da Troika, é iniciado e é começado a pensar uma operação quase que de alienação de todo este património da Colina de Santana. Portanto, ele deixa de estar nas tutelas dos ministérios que tutelavam as respectivas atividades, portanto, Ministério da Saúde, Ministério da Administração Interna, no caso da GNR, etc, etc, e são adquiridos pela STAMO, que é a Sociedade Imobiliária do próprio Estado, que tem como missão comprar e vender edifícios do Estado, e não deixa de ser uma sociedade, uma empresa, ainda que pública, e que tem como missão também gerar receita para o próprio Estado. E, portanto, quando um edifício passa para a STAMO, é quase que sinal de vai para a privatização, não é? E, portanto, começam-se a projetar grandes operações urbanísticas mais ligadas à perspectiva de condomínios e de conjuntos imobiliários possivelmente privados e muito devagarinho, isso ao fim dos anos, portanto, isto são processos que demoram muito tempo, eram estudos, não é? Estudos urbanísticos, não eram de todo projetos ainda, eram estudos prévios. Mas essa operação começa a ser vista
no fundo o município, na altura local, e portanto, começa logo a perceber o perigo que isso tinha, tendo uma atuação muito ligada àquela zona da cidade, os movimentos de cidadãos também, o movimento associativo também, começa de alguma forma a discussão sobre a defesa da Colina de Santana, nós inclusive promovemos alguns debates desses, há vários arquitetos que têm estudos sobre isso, e começa a haver este pensamento sobre este alarme. O Festival Todos, com o qual fomos sempre participando, tem este histórico de ir passando por zonas da cidade que não só estão caracterizadas com a multiculturalidade, mas também usar espaços que estão muitas vezes ligados ao património e outras até ligados a estes limbos e devolutos. E, portanto, em 2015 nós fazemos um espetáculo nosso, programado no Todos, dentro do quartel. E esse espetáculo passa por lá e passa pelas ruas à volta, e começamos até a ter um bocadinho mais noção, porque estávamos sempre do outro lado da avenida, começamos a ter mais noção destes pequenos vazios, portanto a Rua das Barracas com o património municipal devoluto há muito tempo, este quartel já a ser abandonado, portanto a ver estes grandes quarteirões precisamente naquela espécie de limbo expectante e de falta de a intervenção. E se olhávamos para o nosso lado, o intendente e a Colina toda da Graça como já uma espécie de possível caso perdido, porque já estava tudo a ser privatizado e tudo encarecer, este lado da Colina de Santana era algo que devíamos começar também a olhar. E, portanto, o quartel da GNR estar devoluto era algo que começou desde essa altura, 2015, a prestar atenção. Sempre que tínhamos oportunidade em reuniões com executivos, em reuniões entre parceiros sociais, nestes gabinetes temporários e estes grupos de trabalho temporários, íamos falando muito da importância que era o Estado pôr ao serviço de a utilização, nem que fosse a título temporário, destes grandes espaços expectantes, porque a procura de lugar, os custos que já se revelavam em 2016 a disparar, não correspondiam às necessidades que existiam. E, portanto, que era muito importante esse trabalho. Em 2015 é aprovado um decreto-lei, já na fase de geringonça, não é? É aprovado um decreto-lei que, felizmente, determina que não ia ser nada alienado e parte deste património, nomeadamente o quartel da GNR e o Miguel Bombarda, iriam integrar no futuro a carteira de habitação acessível do governo e, no fundo, desenvolvidas operações urbanísticas onde não só se construía nova habitação a custos acessíveis, mas também outros equipamentos e serviços e comércio necessários para aqueles territórios, não é? Que fossem necessárias escolas, que fossem necessários espaços culturais, que fossem necessários um centro de saúde, portanto, um mapeamento junto das autarquias e dos freguesias locais sobre quais eram os tipos de serviços a ser necessários e, no fundo, transformar estes novos. Só que estes processos demoram muitos anos e... uma década, mínimo. No caso de Miguel Lombarda, mais. Já desde 2011 devoluto, portanto já vamos quase para 15 anos, não é? E, portanto, na nossa perspectiva, começou a ser altamente... A ideia de ocupar os vazios, não é? Muitas vezes. Exato, ou seja, começou a ser. Da cidade. Nós, em 2021, sabíamos que no final tínhamos o nosso fim. Só que em 2020 vem uma coisa chamada crise Covid, que não só começa a cancelar a cultura, não só começa, deitou-nos por terra um dos nossos negócios sociais, que era o próprio turismo, e portanto começamos a perder os nossos alicerces, a nossa estrutura, a nossa capacidade de sustentabilidade, e começamos a ver as outras entidades culturais também todas a perder os seus espaços, não conseguiam pagar rendas, não conseguiam ter atividade, e começamos a ver esta aceleração, ou seja, para além do fenómeno da gentrificação e especulação imobiliária, de repente vem uma crise Covid. E tudo isto somado, mais o nosso fim muito próximo do intendente, leva-nos a repensar e a deixarmos de olhar para o problema individual do lar residências, quer encontrar a sua nova sede e construir tudo novo, e paramos de olhar para isso e dizemos, temos que agir em formato crise, temos que agir nem que seja a título temporário só para não desaparecer, só para não despedir todos estes postos de trabalho que criamos também com aquela comunidade local e que dão muito trabalho e custam muito dinheiro a manter. E só deixar este número, em 2019, o Lar Residências era a terceira maior cooperativa dentro da economia social. Exatamente, e portanto, isso era também o nosso ativo e para o qual nós existimos, e de repente, como manter estes postos de trabalho, como manter a atividade no território e como dar a mão aos nossos parceiros territoriais que também estavam a perder. E portanto,
estávamos ali, quando nos apercebemos que afinal a primeira curva não era só a primeira curva Covid, aí vinha outra, e dissemos, estamos a chegar à altura do nosso festival anual, até tínhamos parte do financiamento para ele, e dizer, mas como é que vamos fazer? O festival é sempre no meio da rua, porque sempre foi lugar, que era o lugar onde todas as entidades se encontravam, um lugar mais democrático da ação cultural e que ajudou aquela zona a ser, de alguma forma, visitada, valorizada e vivida como de todos. Era proibido fazer no meio da rua e, portanto, era difícil, era, não era possível, mas ao mesmo tempo não fazer era perder a oportunidade de também injetar este dinheiro nas associações com quem trabalhamos e de não cancelar os nossos trabalhadores, também primários que são mais diretos, que são os prestadores de serviços da área da cultura, e portanto ficamos aqui neste limbo e eis que nos lembramos, calma lá, não dá para ser no Largo do Intendente, não dá para ser aqui, mas dá para ser se calhar nestes grandes edifícios que estão vazios e que se calhar têm um portão e que dá para controlar o acesso do público, e que nos lembramos do quartel. Portanto, nós, como temos financiamento deste festival, parte dele através da Divisão de Ação Cultural do Município de Lisboa, pedimos o apoio na altura à Vereação da Cultura para nos esclarecer quem é que eram as pessoas a quem nos dirigirmos, no caso de queremos propor, como fez em tempos o Festival Todos, atividades nestes territórios. E, portanto, assim foi. Conseguimos, juntamente com os serviços e com a Vereação, os contactos de quem é responsável pelo quartel, e neste caso era a STAMO, e também ainda a GNR, que tinha ainda a chave, ainda estava à espera daquela fase de, pronto, já não temos nada a ver com isto. E, portanto, fizemos esse pedido à GNR e à STAMO, e conseguimos entrar no quartel em maio de 2020, para preparar um quartel que esteve devoluto também de muitos anos, e que esteve a assalto, e que tinha ladrões, e que tinha tudo destruído. Não tinha água, não tinha luz, pronto, não tinha janelas, não tinha um monte de coisas, e que era um património do Estado ali à mercê, não é? E conseguimos em 2 meses fazer uma primeira lavagem de cara e intervenção para fazer ali o recinto principal do festival, porque tinha muita área descoberta, mas ao mesmo tempo os portões para dar, para controlar a acessibilidade de públicos que o Covid-19 exigia. E quando lá chegamos, aquela memória de ter lá estado voltou todo, mas agora com o problema, com a ferida toda aberta, é como é que tantos quilómetros quadrados de área, de espaço ao céu aberto, mas também de edifícios, eram 12, 14, 15 edifícios vazios, continuar vazios é um crime, quando estamos todos a ser corridos. Portanto, o nosso fim era no final do ano seguinte, e portanto dizemos, não vamos sair daqui. E basicamente nós entramos para fazer o festival e depois, em vez de sair, pedimos à STAM para continuar, coisa que a própria STAM disse sem qualquer problema, até porque foram dar uma segurança a um edifício do qual... E se calhar tiveram um papel que nunca STAM ou outra entidade local poderia pensar que, neste caso, uma cooperativa pudesse dar àquele espaço. Exatamente. Fomos negociar com os ladrões a saída deles, fomos proteger o património, fomos recuperar certas partes que impedem a degradação ainda mais desse edificado e fomos continuar a criar uma economia local, não é? Através do trabalho de tantas organizações. Como aquilo era muito grande e como o problema não era só nós, fizemos um open call para várias entidades e projetos do terceiro setor que tivessem ou em perda de espaço também, ou iniciar o seu trabalho sem condições de arrendar espaços naquela zona da cidade, e portanto demoramos mais de um ano a conseguir a negociação para ficar lá em permanência, porque a meio o próprio município negocia com a STAMO ficar também no quartel para a instalação do centro do CAEM, que era o Centro de Acolhimento de Emergência para Pessoas em Situação Sem Abrigo. E, portanto, o quartel é que dividido em dois, o município, juntamente com as duas organizações que trabalhavam nesse plano sem abrigo, toma conta de metade do quartel, e nós, também com este protocolo anual com o município de Lisboa para a Ação de Divisão da Ação Cultural, tomamos conta do outra metade do quartel, do qual criamos este centro cultural pop-up, digamos assim, e comunitário pop-up no quartel. Estávamos na fase de obra, de intervenção no quartel,
e até tínhamos alguma esperança, estávamos há um ano com o festival, tínhamos espécie de esperança de agora ficar, sei lá, uns 2 ou 3, porque uhum. achávamos sempre que esta questão toda de licenciamentos, obra, etc, concursos, seria mais morosa, só que até antes de abrirmos portas em permanência, vem a notícia já por parte do Ministério da Habitação, que entretanto, uma vez que o projeto estava aprovado, já tinha a tutela, nos diz, olhem, afinal, isto vai ser uma obra PRR e as obras PRR têm uma velocidade de implementação muitíssimo maior, e nós começamos a perceber que afinal estes 2, 3 anos iam ser praticamente um ano. Não deixou de ser um ano super impactante, com números impressionantes, que foram 900 atividades, foram 40 iniciativas em permanência, foram mais de 150 postos de trabalho a trabalhar ali, 2 postos de trabalho com pessoas do Centro Sem Abrigo criados, foram mais de 1,5 milhão de volume de negócios destas entidades todas juntas, e foi dar outra vez um ponto de encontro do que se tinha perdido no Largo do Intendente à grande parte da vizinhança, foi pôr aqueles espaços amplos ao serviço do infantário em frente, que não tem espaços para as suas festas com os pais, ao serviço dos centros de dia, que também são muito confinados às suas salas e que também precisam de não só de espaço, que também de contacto com outras gerações e com outras pessoas. E portanto foi aquilo que tínhamos conseguido criar no Largo do Intendente, foi transposto para o quartel, mas desta vez não era o Largo, era o Largo e todo um ecossistema de organizações do qual nos tornamos um coletivo de entidades, que tem assembleias mensais, regulares, tem grupos de trabalho temáticos e que juntos, de alguma forma, cuidamos daquele pedaço de cidade, que são estes quarteirões uhum. devolutos. Como sabíamos que essa vida ia ser curta, começamos desde logo a negociar com os mesmos atores, neste caso a Estamo, e também não tendo ainda, no caso do Hospital Miguel Bombarda, como não teve o PIPO pré-projeto sequer votado ou aprovado em executivo da Câmara Municipal de Lisboa, continua dormente e, portanto, está, continua na posse da Estamo, com este decreto que diz que depois integrará a carteira, portanto, de alguma organização que o Ministério da Habitação e das Infraestruturas venha a definir, seja o IRU, seja a Fundistamo, uhum. seja que organismo for, e, portanto, contactamos essa tutela futura para ver se só punha a nossa mudança para lá, também, e que conheceram o impacto do trabalho de preservação daquele património que fizemos no quartel. Contactamos a Estamo, que no fundo tem a posse atual ainda, e portanto propusemos que todo este ecossistema do quartel se transpusesse para o Miguel Lombardo. E após alguns meses de negociação, conseguimos então este acordo para ficar lá, e toda a gente nos pergunta, mas agora é definitivo? Mas agora é por quanto tempo? E nós, nos últimos anos, aprendemos a ver a questão da temporalidade como a questão essencial ao começares qualquer coisa. Porque estas mudanças, estes processos foram tão rápidos e são muitas vezes mudados por fatores tão exógenos a ti, que tu queres ter a certeza de até quando estás, vais quase sempre ser surpreendido por alguma coisa. Claro que os contratos de arrendamento são contratos de arrendamento. Neste caso, nós não temos um contrato de arrendamento, temos um acordo oneroso de ocupação temporária de parte de prédio, que é uma parte do antigo Hospital Miguel Lombarda, que vai ser renovado até que se decida no futuro o que é que vai para aquilo. E agora, toda a gente nos pergunta, mas porquê é que vocês estão novamente a investir aqui? Se olharmos ao quartel, toda a gente pergunta, mas valeu a pena? Claro que sim, pelos números que fizemos e até para dar a conhecer às entidades que estão responsáveis por aquilo, que afinal a cultura pode ser um serviço a integrar ali naquele grande quarteirão. E de repente, portanto, um grande quarteirão onde não acontecia nada, que estava ao abandono, passou a ter várias funções. E que normalmente, quando se projeta a nível do urbanismo estes tais futuros serviços, normalmente nunca se pensa na cultura, pensa-se no centro de saúde, a escola, a casa, o comércio mais, o café, o supermercado, o restaurante, mas a cultura não é propriamente vista como um serviço de economia e da criação de novos bairros, mas ele é, por tudo aquilo que já dissemos. É, e naquele território já deu muitas provas, não estou a falar no Largo, estou a falar, nós e muitos outros agentes demos provas que sim. E, portanto, acho que até já fizemos pensar que a cultura pode ser um dos serviços futuros a ter no quartel. Agora, no Miguel Bombarda, há aqui muito mais oportunidades, fragilidades também, mas aqui muito mais oportunidades.
E elas são: o projeto e os usos de cada espaço daqueles 44 mil metros quadrados não estão fechados, e portanto a capacidade até de influenciar esse futuro, onde a cultura, sejamos nós ou outros, a lá estar, possa existir. Qual é o projeto existe, que existe para o Miguel Bombarda? Só para... Não há um projeto ainda. Ou melhor, há estudos que não foram votados sequer no urbanismo. Mas, falava-se, dá para perceber por todos os artigos que existem na internet e de cobertura jornalística, dá para perceber que os estudos que foram feitos e os pré-projetos que nunca chegaram a ser votados no município falavam em habitação, escolas, museus e um hotel. Estava a fazer falta na enumeração. Que não faz falta, e comércio, claro. E que o hotel não faz falta nenhuma. Claro que os espaços museológicos fazem e devem constar, porque existem dois grandes edifícios classificados ali, que é o Panóptico e os Balneários da Ana Maria II, e até a nave do primeiro convento que chegou a integrar o antigo Museu de Arte Outsider do Hospital Miguel Bombarda. Claro que a cultura, que não fosse só parte museológica, era bastante necessário estar associada a esses projetos, mas também a outras áreas desse quarteirão. Agora, até tendo essa noção de que a cultura vai sempre, seja neste formato mais museológico, passar, esperemos, uma vez que estes edifícios estão classificados, já é uma certeza que essa natureza da atividade está ali e, portanto, criar relações com ela é importantíssimo. Mas o Bombarda tem uma coisa que o quartel não tinha. Tem uma dimensão psicológica e humana incrível pela história da psiquiatria e da saúde mental ali. Há centenas de milhares de pessoas com uma história ligada àquele território, àquele quarteirão. Grande parte dos vizinhos tem uma história muito particular com aquele lugar, o que não acontecia no quartel. Não tinha esse simbolismo. E aquele tem, portanto, parece que estamos a ver, são coisas muito fechadas. Muito fechadas, não? E é só para... Ali não, sim. Ali eram pessoas que iam para lá ser tratadas, muitas delas viveram lá a sua vida, muitas delas eram filhas das enfermeiras de lá, muitas delas andaram lá a comer fruta, muitas delas andaram lá nas creches, muitos deles trabalharam lá, estagiaram lá, e muitos vizinhos com quem, desde o primeiro momento que entramos no quartel, criamos o grupo, os encontros mensais com vizinhos do Bombarda, e vamos recolhendo as histórias e as memórias e os depoimentos, são desde memórias felizes a memórias muito densas, não é? Aquilo representa, e aquele local foi fechado por uma corrente da psiquiatria, de psiquiatras que defendiam o fim da institucionalização da saúde mental, e portanto o Panóptico está associado a um encarceramento do doente com problemas de saúde mental, que é péssimo e que, do qual, felizmente, a nossa saúde já se libertou, mas o estigma da saúde mental está presente nos dias de hoje, é super presente nos dias de hoje, continua lá. E, portanto, há vizinhos que se lembram de ouvir os urros de noite, há vizinhos que se lembram de ver suicídios de pessoas a saltar o muro, há vizinhos que se lembram desses suicídios acontecerem aos seus pés, há vizinhos que vieram viver para lá porque tiveram lá a família durante anos e anos e anos internados. Portanto, há pessoas que estagiaram lá, há pessoas que trabalharam lá, e foi incrível que, desde o momento que abrimos e começamos a comunicar o Miguel Bombarda, veio visitar-nos não só o público do Largo, que fomos criando, mas veio muita gente ali por causa do que o Miguel Bombarda representa, numa comunidade imensa que não é só aquela dali à volta, que está ao lado dos muros, mas extrapola muito. E, portanto, isso tem sido surpreendente, tem sido magnífica. Há uma semana atrás até o próprio bisneto de Miguel Bombarda lá veio, porque ficou muito fascinado com, de repente, esta mudança de uso. Tivemos na nossa abertura o primeiro ciclo de conversas passado, presente e futuro do Bombarda, com as pessoas e os movimentos que estão e que têm estado ligados à reivindicação da classificação do património, não só do edificado, mas também do próprio acervo, a Sociedade de Arte Terapia que lá trabalhou, quase que lá nasceu, o grupo de voluntários que está trabalhando a classificação, o grupo de pensadores sobre o que é que aquilo pode acontecer, e portanto o Largo agora não é uma entidade especializada na saúde mental, não é uma entidade que trabalhou muitos anos para aquele caso particular, mas é uma entidade que tem uma expertise, que é a criação
desses lugares de encontro, e portanto que traz esses atores, traz esses papéis, esses atores principais, e que a partir dali se cria uma energia para continuar a apontar que caminho futuro deve este lugar ter, para que quando e que executivo for, se olhe, volte a olhar para aquilo, haja uma matéria de conhecimento tornado público, discutido aberto ao público, e que vá deixando lastro para que ele possa também ser auscultado e influenciado nas decisões futuras. De resto, isso é uma das principais missões, um dos principais papéis do LAR Residências, não é? A construção deste espaço de cidadania e deste espaço democrático que, de certa forma, pode parecer assim uma coisa até pouco palpável, mas a verdade é que quando retiramos estes elementos de um espaço geográfico, podemos questionar como é que se vai atrás do interesse comum se as pessoas não estão desde logo ligadas, não é? Exatamente. E é esse, mais uma vez, dei há pouco essa metáfora dos alicerces que estão por baixo da atividade, portanto, a atividade que ali fazemos, eu não quero dizer que não interessa, interessa, por exemplo, este ciclo de encontros, estas conversas, estes grupos de trabalho com os vizinhos, isto, tudo o que fazemos ali só surge porque tem por baixo esta metodologia, não é? Do trazer os atores e a sua relação com o território. E todos eles têm motivos e objetivos muito diferentes na relação com aquele território. Né, com visões e necessidades e desejos diferentes. Portanto, agora, como ir construindo uma linguagem comum, como ir construindo um futuro, pistas para quem possa decidir depois tê-lo em consideração. Não é? E de facto, havia outra senhora que lá visitou, e é muito interessante que houve uma altura no intendente que começou a ser visitado, e eu via assim uns senhores de gravata olharem para cima, e eu lá vi dizer, pronto, vêm os tubarões olhar para os prédios vazios para os comprar. Cheguei a dar contactos trocados. Toda a gente dizia, pergunta à Marta, que ela conhece os proprietários. Toda a gente, cheguei a dar números errados, peço-me para dificultar a venda. Sabendo que não era impossível impedir o não era, lá chegaram sempre na mesma, mas pronto... Quem anda no território e não olha para a pessoa e para o chão e olha para cima, está à procura de qualquer coisa diferente. Isto é a minha forma, uhum, enquanto bailarina, de ler as pessoas através do corpo. Ali tem sido interessantíssimo ver as pessoas entrar por aquele muro, que é uma muralha que de alguma forma para muitos é uma novidade, mas para muitos não é. E é muito claro, quando estou ali sentada no jardim, entrar e perceber, sem falar e só pelo comportamento do corpo da pessoa naquele espaço, se ela já tem uma relação com aquilo. Pela forma como posiciona, olha para aquele prédio que não está na nossa, mas é o grande enfermaria, o grande convento, a forma como se posiciona e fica a olhar para aquele lugar, dá para perceber se ele é novo ou não para si. E houve também uns dias a seguir à inauguração, lá estava eu e observei uma senhora que se posicionou logo na pontinha a olhar para o ex-convento, portanto a estrutura principal, e ficou ali parada durante algum tempo a olhar para cima. E sem dúvida que não era alguém para comprar aquilo, era alguém agora com uma memória muito concreta daquele lugar. E a dada altura eu me aproximei e, portanto, fui apresentar-me, fui cumprimentar, fui, no fundo, perguntar se tinha alguma curiosidade ou queria saber mais coisas sobre o projeto. E aquela senhora emocionada disse-me, eu vivi ali grande parte da minha vida, quando era jovem, tinha o meu primeiro filho ainda bebê, ao contrário de muitas pessoas que falam em algumas atrocidades, ela diz que foi muito protegida porque era uma mulher e que para não engravidar era muito controlada e bem cuidada e escondida até, e para ela isso era uma memória de ter sido bem tratada. E olhava à volta, via crianças, via adultos, via pessoas a habitar aquele lugar com uma dinâmica tão diferente e tão bonita e positiva, e ela dizia assim, eu vou trazer aqui os meus netos, vou trazer aqui os meus netos e vou contar-lhes que estive aqui, porque o cérebro também é um órgão, também pode ficar doente,
mas eu acho que os meus filhos, por vergonha, nunca lhes contaram. E, portanto, este estigma da saúde mental está super presente. As medidas de prevenção relativamente à questão da saúde mental estão mais do que atrasadas naquilo que é o dia-a-dia uhum. de hoje, não é? As políticas públicas a esse nível. E, portanto, a potência que aquele lugar tem, não só do ponto de vista urbanístico, mas, acima de tudo, do ponto de vista humano e da conciliação com aquele lugar, é importantíssimo, não é? É importantíssimo. E é importantíssimo só não na lógica da preservação do património, mas na preservação da simbólica do que tudo isto representa, não é? Do como os lugares são importantes para as pessoas, para a vida delas, para o futuro delas, para a conciliação delas. Não pensarmos no lugar só num sítio que está ou ocupado ou vazio apenas do ponto de vista geográfico, físico, porque só tem gente ou não tem. Sim. Não. Portanto, isso é fundamental. E nisso eu acho que é a nossa praia, não é? E portanto, agora mais do que no quartel, está a ser uma oportunidade excelente. Primeiro porque não fomos para ali sozinhos, e já projetamos a intervenção com os 30 e tal parceiros, e os grupos de trabalho foram eles que até construíram ateliês, porque os jardins são lindos, mas não têm um edificado para todos. Então nós estamos com a equipa, com a própria equipa de parceiros, a construir ateliês modulares temporários. Fomos nós que construímos, não foi chamar a empresa de obras e para não. Nós fizemos um ato criativo coletivo, a construção deste lugar. Portanto, que é aquilo que chamamos de ato de placemaking, que é transformar um espaço num lugar com um uso cultural, social e comunitário, não é? E cidadão. E, portanto, estamos-lhe a dar esse sentido. Existem, para além destes espaços de trabalho, espaços públicos para as pessoas virem e habitarem, e agora perceber esta potência, para além deste sentido coletivo que fomos nós já com uma família atrás, agora é uma espécie de intendente dois naquilo que é a parte simbólica, porque o intendente teve toda essa simbologia, não é? Das pessoas que lá estavam, das memórias, do estigma, do que representava. O quartel não teve um poder simbólico muito profundo. Claro que também o teve, claro que também fizemos essas recolhas, essas histórias, essa simbologia, etc. Mas era uma história muito curta e com um alcance muito reduzido a nível de pessoas. O Miguel Bombarda está muito próximo daquilo que o intendente também representou para nós. E, portanto, em termos de densidade e de simbologia e de importância, para muita gente que ainda existe nos dias de hoje, não só daquele território, mas de toda a cidade e de todo o país. Sem dúvida. A nossa conversa está a aproximar-se do fim. Eu queria recuperar, não há problema nenhum, queria recuperar umas palavras que disseste há pouco, a ideia de dar pistas e que nós estávamos a falar também antes de começarmos a entrevista, que é esta ideia de dar pistas, dos agentes locais ajudarem até o poder político, dando pistas sobre quais é que podem ser os caminhos para o desenvolvimento urbanístico, dizias até, mais do que apenas e só reivindicar, e que acreditas que não pode ser só esse pois, o caminho. Eu acredito que sem dúvida, ser ativo no nosso papel de cidadania, sobre dar opinião sobre o que achamos sobre as coisas, é fundamental, e é uma atitude que felizmente vimos crescer na última década bastante, por vezes confundida com um opinismo ou até um controle, não é? Aquela coisa de agora que se vai para o Facebook dizer atacar X porque deixa o lixo, atacar X porque causa ruído, portanto uma espécie de, como eu costumo dizer, os vizinhos tornaram-se, não é os securitas, é os senhoritos, as senhoritas e os senhoritos, portanto, quase que uma atitude que se confunde ativismo e cidadania com policiamento uns dos outros. Isso. Temos que pensar em como dar a saber, conhecer aos cidadãos qual é que é, o que é mesmo cidadania, mas acima de tudo, quando vamos falar do ponto de vista mais das instituições e do terceiro setor e dos atores de base local, naquilo que é as suas relações que têm quase sempre com os organismos do poder local e central, todas essas entidades costumam reivindicar, não é? Dar a sua opinião, reclamar determinadas medidas. Nós, se voltarmos atrás no intendente, nós já estávamos naquele território, nós não reclamamos com ninguém, vir para aquele território fazer nada, não, nós já estávamos a atuar lá. E, portanto,
desde o primeiro momento, a ação foi a nossa forma, a melhor forma de reivindicação. Foi mostrar a forma como trabalhávamos que nos deu uma credibilidade para aquilo que reivindicávamos. E, portanto, volto a dizer e voltamos a dizer neste momento que só dizer porque o Miguel Bombarda deve ser isto, porque o intendente deve ser aquilo, porque quem manda deve fazer isto, deve fazer aquilo, acredito que isso é necessário, mas só não chega. E volta àquela missiva, que é um bocadinho um clichê, mas é verdade, ninguém deseja o que não conhece. Né? E, portanto, há pessoas que estão em lugares de decisão que não têm bem a noção, nem têm condições de a ter, porque não estão em zoom em todos os territórios e todas as realidades, olham de uma forma um bocadinho mais macro ou para a freguesia, ou para a cidade, ou para o país, e, portanto, quem age nos territórios tem um conhecimento da ação que é difícil de quem não, não tenha ação, tenha isso na sua visão. E, portanto, para melhorar a visão de quem decide, é preciso contaminá-la não só da reivindicação, mas sim também da ação. Trazer as pessoas ao território, ver a forma como em concreto corporalizamos aquilo que dizemos, que escrevemos nas candidaturas, que dizemos nas nossas encontros e sessões participativas e debates, e portanto trazer e mostrar em concreto então como é que se faz. Inclusão de migrantes e refugiados em Lisboa. E toda a gente diz que pode fazê-lo. Agora, como é que está aí um tipo de metodologia, que é diferente de um para outro. E portanto tudo o que fomos fazendo foi uma espécie de laboratório e ensaio neste território, que se nos perguntassem há 12 anos o que é que vão fazer, nós dizemos não sabemos bem, porque vamos... É preciso primeiro entender os territórios, as pessoas, etc. Vamos construir a equipa com quem cá está, a partir delas tirar o know-how e a sabedoria e criar as nossas próprias metodologias de ação. Portanto, aquilo que fizemos não foi o que escrevemos que íamos fazer. A visão da escrita é uma coisa. A construção dessa visão, implementar essa visão e essa missão, e só a experiência... Se outro território... Seria diferente. E, portanto... O que já temos são estes 13 anos de experiência concreta de uma metodologia, de um tipo de trabalho, de uma rede, de uma estrutura, e portanto é isso que achamos que é essencial para que quem possa decidir venha visitar, ver de perto e trazer e beber de nós o mais possível para que possa tomar melhores decisões. Ao longo deste percurso, para terminarmos, do Largo Residências, qual é a maior ou os maiores ensinamentos que tu tiraste, tu, Marta Silva, daquilo que é a vida em comunidade, daquilo que pode ser o impacto social de um projeto como o Lar Residências? Isso, ficávamos mais uma hora à maneira, porque depois estive a falar, obviamente, muito do ponto de vista institucional, misturado daquilo que foi a minha experiência na condução deste projeto, que felizmente já não é a Marta Silva só, como foi muito visto no início, mas já é somos uma cooperativa com 13 elementos, temos 16 postos de trabalho, portanto, é N colaboradores, portanto, já é uma família muito mais do que eu, e culpada, no bom sentido, por todo este trabalho. Uma direção, porque parte dela vem desde o início, outra são pessoas que vão chegando, e que no futuro também vai mudar, como é óbvio, mas, claro que eu, enquanto profissional da cultura, acima de tudo, já tinha tido a sorte no meu passado e logo no início do meu contexto de trabalho, trabalhar em contextos de intervenção socioculturais muito particulares, que era o Vale de Campanhã no Porto e outros bairros ditos sociais da margem, e na relação, que é a minha área, as ciências de educação, na relação que a arte tem no desenvolvimento e na educação integral, não falamos só de escola inicial, mas na educação ao longo da vida, não é? E, portanto, aquilo que eu aprendi mais, não é, foi a gerir, não é, a ser uma gestora cultural e comunitária, aprendi a perceber o quanto é importante cada pequena peça desta engrenagem e, portanto, o quanto é importante os pequenos detalhes em todo este funcionamento, e sem dúvida que esta primeira experiência de estar a trabalhar em contextos sociais, ainda assim era acima de tudo artística. Neste momento, eu diria que se calhar tirei uma licenciatura em ação social
com a prática, não é? Portanto, o trabalho antropológico e sociológico e de quase que também da assistência social foi incrível, do qual eu aprendi imenso. A gestão, que era uma área que eu não sabia, tive que ir aprendendo também a parte mais financeira, administrativa, rodeada de todas as pessoas que estavam à minha volta e que tinham esse know-how. E, portanto, eu cresci imenso profissionalmente, mas humanamente o intendente está-me marcado no corpo, não é? Já hoje em dia ainda há pessoas que dizem Marta do intendente, e dizem não, sou do Porto. Mas é verdade, eu também pessoalmente integrei-me tanto àquele território e àquelas pessoas que chegou uma altura em que era difícil dividir o eu profissional do eu pessoal, não é? Claro que por fazer isto empiricamente, não é? E não do ponto de vista científico, houve uma altura que até não estava mesmo a gerir bem as fronteiras e já estava quase que perder o meu norte, não é? E percebi pela experiência, não, calma, a Marta também tem que dizer que não, também tem que dizer agora não posso, tem que mostrar, a partir de agora, foca em minha filha, o meu filho, o meu marido, portanto, mostrar que a Marta também tinha uma vida pessoal e que hoje não está e hoje a cara são outras pessoas e isso é uma aprendizagem também gradual daquilo que é o teu eu pessoal e profissional, que neste tipo de trabalho vai estar sempre misturado, mas que tu tens que saber no dia-a-dia ir com maturidade gerindo onde é que começa e onde é que acaba. Portanto, isso é uma aprendizagem a maior que eu podia ter tido, tive um doutoramento disso, a gerir esta experiência neste território em particular, e sim, eu enquanto ser humana, sem dúvida, estou marcada, não é pelo trabalho que fiz, é por onde eu fiz. Cada ninja daquelas ruas, cada tropa daquelas ruas, cada pessoa influenciou-me muito, muitíssimo. E foi numa altura que eu decidi até quebrar com o meu circuito da bailarina que só andava nos circuitos das artes. Portanto, o balde de vida e de realidade humana que eu tive aqui foi incrível. E eu costumo até dar o exemplo do meu filho, não vou dizer o nome dele, mas claro que há muita gente que o conhece. Quando eu trabalhava ali quase sem folga e não sei quantos dias e inevitavelmente ele passava ali a maior parte do seu tempo e foi muito bonito ver numa altura em que ele era de intendente para os filhos de muitos de nós, alguns que tu conheceste também, que também chegaste a trabalhar naquela zona, aprenderam ali a andar de skate, de patins, de bicicleta, brincar, pronto, foi durante muito tempo também uma creche daquela vizinhança, ele passava ali muitas horas e vivia e via muitas realidades. E cheguei a ser questionada, me disse, mas tu não tens medo que há muita coisa que ele vê e que ele se confronta, isto não é um bocado demais? E eu tive momentos em que duvidei, mas felizmente sempre tive uma relação de muita verdade e também o facto de ter sido educadora de muitas crianças levou-me na experiência a dizer, não, nós temos que falar com um adulto, com crianças, da mesma forma, ou seja, a forma como passamos um pensamento tem que ser exatamente igual a um adulto. As palavras que usamos podem ser diferentes, mas a verdade tem que lá estar. E, portanto, eu fiz com o meu filho esse percurso todo, de ir falando de tudo o que eu via, da toxicodependência, da loucura, do trabalho sexual, da especulação imobiliária. Há muitos temas que ele se confrontou no seu crescimento, hoje tem 17 anos e, portanto, apanhou mesmo ali dos 5 aos 17, quer dizer, um banho de realidades, não é? E que foram personalizadas, tinham pessoas concretas, ele sabia a que é que levava muitas das condições, muitas das opções de vida, e eu costumo dizer, ele teve a melhor escola de cidadania que podia ter tido, e felizmente é um adolescente quase adulto, super estruturado, do qual eu tenho a certeza absoluta que vai ter uma vida que tem lá os princípios todos de base garantidos. E mais do que a minha filha mais nova, que já não teve tanto tempo de contacto com o intendente, não é? já foram os meus anos finais ali, de facto ele marcou-me a mim muito, marcou também a minha mãe, porque trouxe a minha mãe do Porto para trabalhar ali, isto do ponto de vista pessoal, não é? E marcou muito até a própria educação do meu filho, e isso é um impacto pessoal gritante, e também conheci lá o meu primo, atual marido, por isso. Mas é um impacto, acima de tudo, tu vês como um impacto positivo. É um impacto positivo. Acaba por refletir o que é que foi esse profissional gigante, mas pessoal imenso, imenso. É um bem de vida. Sim. Bem de vida, realidades. Sim. Marta, muito obrigada por esta conversa. Obrigada.
intervenção, mas é simultaneamente a ele e construindo o trabalho de investigação-ação, não é?